Estamos de volta com o programa Ponto de Encontro, hoje conversando sobre a educação no século XXI. Para discutir o tema, temos dois convidados no estúdio. Professora Vera Lúcia de Carvalho Machado, professora de pós-graduação em Educação e do curso de Pedagogia da PUC Campinas. Professor Arlindo Ferreira Gonçalves Júnior, professor das Faculdades de Filosofia e Psicologia da PUC Campinas. Só pegando agora um pouco o término do nosso primeiro bloco, para a gente encerrar esse assunto da leitura, até que ponto vocês acreditam que a internet efetivamente está atrapalhando um pouco a leitura de crianças, jovens, ou se são outras distrações, outras tecnologias que estão afastando esse jovem do livro? Veja, eu acho que o texto na internet, muitas vezes, ele é um texto mais rápido, mais fácil para ser assimilado, né? E quando você oferece ao aluno um texto mais elaborado, com um grau maior de dificuldades para compreensão, inclusive o uso de um vocabulário mais requintado, o aluno desiste frequentemente. Ele não entende, então ele desiste porque ele não quer passar por essa frustração. Frustração. Né? Então, ele recua, né? Uhum. E isto eu acho que... Veja, eu fico um pouco preocupada de culpabilizar tanto a internet, né? Mas é o que temos constatado, o que temos visto com frequência, né? Sem contar que você já colocou que também acaba sendo uma grande aliada como instrumento. Isso, também. Isso, lógico. É que tem limite, né, professora? E ela acaba inibindo algumas situações. Sem dúvida. Professor... A gente também não pode esquecer que a forma da linguagem escrita na internet, ela geralmente ela está associada ao uso da imagem estática ou em movimento. O que torna o objeto lido... tendo uma compreensão diferenciada. E esses objetos, né, que são, no fundo, objetos de entretenimento e que desfocalizam a atenção, né, do leitor, ele acaba interferindo no processo cognitivo de apreensão da leitura de um livro comum, por exemplo. Uhum. E, como você disse muito bem, o livro comum ele acaba gerando frustração, sobretudo aquele em que a pessoa... desiste da leitura por não compreensão. Não compreende. A gente também tem que entender que o texto da internet, ele gera uma nova forma de pesquisa. Né? Então, alguma palavra que eu não conheça, automaticamente eu terei recursos para ter sinônimos e para ter um universo de compreensão dela. No texto de um livro físico, isso já se torna bastante, bastante complicado. Mas eu acredito que isso é um bom fator. Né? Vamos pegar os e-books, por exemplo, em que você tem o texto digitalizado. E ali no e-book você pode montar um glossário automaticamente a partir das suas dúvidas que você está tendo na leitura. Isso é muito bom porque torna a leitura um ato de pesquisa. E imediatamente amplia o seu horizonte para poder compreender aquilo. Né? Então, nesse aspecto, a leitura digital, ela oferece recursos interessantes. Eu até brinco com os meus alunos que quando eles vão estudar algum texto, eles têm que estar numa mesa grande para ter um dicionário técnico, para ter um dicionário, um léxico do idioma, para ter uma enciclopédia, para ter... que a leitura é isso, a leitura de um texto acadêmico, sobretudo, é sempre pesquisa. A gente não vai se esgotar naquele texto, a gente vai partir do texto, né, para outras possibilidades de compreensão. E, na verdade, o texto digital, ele favorece isso. Mas ele também favorece a falta de concentração. Isso é um fato. Porque quando você começa a pesquisar aleatoriamente, você acaba perdendo o foco exatamente da sua leitura. Né? E a hora que você vai ver, você já está... Você já perdeu o fio da meada do porquê que você estava procurando. Exato. Uhum. Um outro aspecto defendido é de que, quando somos crianças, somos incentivados à criatividade. E depois de jovens, na verdade, nós acabamos sendo reprimidos. Na opinião de vocês,
esse tipo de constatação procede? Eu digo, inclusive, na escola formal. Veja, a questão da criatividade, eu acho que é um objetivo no desenvolvimento, o desenvolvimento dessa criatividade, você oferecer condições para que ela ocorra, isto está presente na nossa prática pedagógica. Agora, o que eu considero que ocorre com muita frequência é confundir-se a criatividade com espontaneismo, que é você deixar a criança, o jovem, muito à vontade para fazer o que quer e achando que desta forma você está desenvolvendo a criatividade. Tá. Né? E não, esse desenvolvimento, quando você está, você vai, como adulto, oferecer as condições, os elementos necessários para que isto ocorra. Não com a criança sozinha ou o jovem sozinho. Né? Agora, você acha que é fundamental esse desenvolvimento de criatividade, mas de forma orientada e não espontânea. Tá certo. Sobre esse aspecto, tem... De umas décadas para cá, o tema da criatividade ele tem sido usado como um escopo para a valorização de indivíduos no mercado de trabalho. Então, aquele que tem mais criatividade e sabe lidar com ela, ele é mais bem aceito no mundo do trabalho. Vamos lembrar da obra O Ócio Criativo, do De Masi, sociólogo, em que ele valoriza a questão da criatividade como uma competência para o trabalhador que é inegável. Quer dizer, não, o trabalhador ele vai ser mais valorizado não a partir do que ele sabe fazer, tecnicamente, mas do que ele pode criar, em termos até lúdicos, em termos de fantasia, em termos de imaginação. A minha preocupação é que em vários modelos educacionais, essa noção de criatividade como meio, né, de realização para o mundo do trabalho, está sendo incorporada na mentalidade das crianças, ou está sendo projetada na mentalidade das crianças. Então, você tem que ser criativo. O imperativo da criatividade para que você se torne alguém, para que você tenha sucesso. Né? E quando, na verdade, é como a professora está exatamente apontando, sinalizando a diferença entre espontaneidade e criatividade. A espontaneidade ela foi trabalhada já desde as primeiras escolas de jardim de infância, no século XIX, mas a criatividade, como ela é produzida hoje, ela está muito associada para a formação de um indivíduo para ser acolhido para o mercado de trabalho, o que é bastante danoso, porque daí deixa de ser criatividade. Passa a ser uma atividade em função de uma certa demanda. E é sempre uma demanda histórica, porque isso pode mudar o tempo inteiro. Né? Tá certo. Já que você falou em mercado de trabalho... Não é a área específica de vocês, mas acho que vocês poderiam até me colocar alguma coisa. Esse jovem que hoje está conectado na internet, que ele assiste televisão, que ele come ao mesmo tempo, que ele fala ao celular, esse jovem multitudo, como que ele está chegando ao mercado de trabalho hoje? Que acredito que vocês devam ter essa repercussão. Existem algumas pesquisas na sociologia, particularmente na sociologia do trabalho, que eles detectam o perfil de jovens, particularmente os jovens da chamada geração X e Y, que estão ingressando no mundo do trabalho para compreender o comportamento enquanto trabalhador, né, desses jovens. E tem dados bastante interessantes e que, na verdade, refletem a educação formal que eles tiveram, refletem a educação familiar e refletem a relação deles com o mundo digital. Por exemplo, são jovens que têm uma dificuldade muito grande no relacionamento social. Né? Então, são jovens que eles podem ser criativos, eles podem trabalhar muito bem, mas e de forma isolada. Né? O contato humano é algo bastante comprometedor na vida desses jovens. Outro fato, eles têm baixa resistência à crítica, baixa resistência à frustração.
são jovens que eles têm uma incapacidade de amadurecimento muito grande, eles ficam pouco tempo no seu cargo, são jovens que não querem, mudou aquele paradigma, talvez dos pais que queriam se aposentar na mesma empresa. É um inferno para o jovem pensar que vai se aposentar e pensar que vai se aposentar no mesmo lugar de trabalho. Para ele, 5 anos já é muito tempo estar no mesmo lugar. A pesquisa mostra isso. 1 ano no máximo, que seria o ideal para esses jovens. Então, ele tem muita resistência à questão da manutenção do tempo e também tem muita resistência aos limites da hierarquia. Então, a hierarquia é uma coisa muito, muito complexa. Vou dar um exemplo que é uma coisa bastante, bastante corriqueira dentro de uma empresa. Então, você tem lá um subordinado, você tem um gerente e, acima do gerente, você tem um diretor. Esse subordinado, ao invés de respeitar a hierarquia e falar primeiro com o gerente, reportar-se ao gerente primeiro, ele vai falar com o diretor e, para ele, isso é absolutamente normal. É normal. Talvez. Por que eu preciso falar com alguém para depois falar com outra pessoa? Então, essa noção de hierarquia, para eles, é muito funcional, muito pragmática e muito desrespeitosa também dentro das relações humanas, se a gente pensar nesse aspecto. Né? As empresas já estão se revendo até, não é? Já estão. No sentido da contratação, ou elas estão tomando consciência de algumas dificuldades que esta geração tem trazido no mundo do trabalho a partir das relações que eles estabelecem com os seus pares. Né? Então, a dificuldade com o trabalho coletivo, a dificuldade que eles têm de dividir tarefas, muitas vezes, além de lidar com a hierarquia, que dentro da empresa, no mundo do trabalho, isso é fundamental. É fundamental e existe, né? E existe. Então, isto já tem sido bastante... Já é um reflexo. Já é um reflexo. Que coisa, não... Puxa vida. Será que a questão de se resgatar os valores humanos na educação? Eu digo assim, os valores humanos na educação, ou, na verdade, um pouco desse afastamento desse mundo tecnológico? Bom, eu acho que a gente não pode pensar de maneira diferente. A educação formal, né, a escola, um dos principais papéis da escola é exatamente a formação do indivíduo moral. Vamos pensar o indivíduo como múltiplas dimensões. O indivíduo é um indivíduo social, o indivíduo é um indivíduo sexual, ele é um indivíduo biológico, ele é um indivíduo cognitivo. E o que lastreia todas essas dimensões são os valores. E a escola tem um papel preponderante nessa formação dos valores, assim, juntamente com a família e a sociedade, de modo geral. E esses valores, eles não podem duelar com a autonomia do jovem. O jovem, ele aparece impondo seu ritmo, impondo seus valores. A escola, ela precisa capitalizar isso e criar condições para que ali se construa novos valores. E são valores humanos, valores que se referem à pessoa humana na sua dimensão mais totalizadora possível.